Muito obrigado, Sr. Presidente, e com a devida autorização, e depois também irei pedir ao Sr. Secretário de Estado Adjunto de Defesa Nacional que responda, nomeadamente, às problemáticas relacionadas com a Polícia Marítima, procurando responder aproximadamente na ordem em que foram colocadas as questões. Começaria por comentar a intervenção do Sr. Deputado Carlos Reis, que fez referência a uma constatação de que nós temos uma diminuição de verbas para o pessoal que, à primeira vista, poderá parecer que é contraditório com o objetivo de aumentar o número de efetivos. Não é contraditório na medida em que, no passado, havia uma almofada excessiva e, portanto, verbas ociosas alocadas a essa linha. E aquilo que fizemos este ano foi adotar uma postura realista, ambiciosa, mas realista, quanto aos números que nós queremos em termos de efetivos, e, de qualquer modo, digamos, o recrutamento é sempre uma percentagem menor daquilo que é a despesa efetuada em termos de pessoal. De todas as formas, nós temos este ano menos verbas ociosas. Em relação a pessoal, é preciso sempre ter a garantia absoluta que não faltam verbas, mas estamos a reafetar algumas verbas que eram muito para além do necessário no orçamento de 2019 e que, aliás, foram em parte reafetados durante o ano de 2019, e neste caso, para o Orçamento Geral do Estado de 2020, temos essa reafetação feita à cabeça, o que nos permite uma otimização da utilização das verbas colocadas ao dispor da Defesa Nacional no âmbito do Orçamento do Estado. Isto diz respeito, em particular, ao Exército e, portanto, não há nenhuma dificuldade em termos de podermos acomodar um acréscimo em termos de recrutamento. Senhor Deputado falou também das prioridades. Perdão, falou também da questão da afetação de uma remuneração equivalente ao salário mínimo nacional para os jovens recrutas. Do nosso lado, trata-se de algo que consideramos desejável, que precisa de ser visto no âmbito da negociação do Orçamento Geral do Estado, como um todo. É este o momento que vivemos. E, portanto, porque tem um impacto financeiro, julgamos na ordem de 1,5 milhão de euros, que não está acomodado no Orçamento Geral do Estado 2020, mas este é o momento de fazer os ajustamentos necessários e, portanto, olhando também para o conjunto de propostas com impacto orçamental nas outras áreas de governação, este é um momento em que podemos discutir este tema, vendo a abertura do nosso lado quanto a essa matéria. O Sr. Deputado referiu bem a importância de equivalências para a formação que é dada dentro das Forças Armadas, e isso é uma preocupação que nós temos, nomeadamente procurando que todas as formações dadas dentro das Forças Armadas tenham reflexo no âmbito do Catálogo Nacional de Competências, possam ser devidamente acreditadas num currículo dos jovens que passam por essa formação. O Sr. Deputado, e aqui aproveito para fazer uma ponte com a intervenção da Sra. Deputada Inês Sousa Real, falou do Montijo. O Montijo, efetivamente, e ao que parece com a recente notícia da avaliação da Agência Portuguesa do Ambiente, vai avançar como aeroporto complementar de Lisboa. Ora, isto significa uma reafetação do dispositivo da Força Aérea. Aliás, a Força Aérea está a passar por um processo que é bastante oneroso em termos das energias e também tem impactos financeiros, de reafetação do seu dispositivo. Vai afetar, direto ou indiretamente, 7 das 10 quadras da Força Aérea. De imediato, significa a saída dos helicópteros que estão atualmente
no Montijo e que passarão a estar em Sintra. Para dar espaço a isso, há necessidade de enviar os Epsilon, que são os aviões de treino de Sintra para Beja, até para não entrar em concorrência com o espaço aéreo que é necessário para o aumento de tráfego no aeroporto de Lisboa, e calculamos um impacto orçamental para toda esta movimentação diretamente relacionada com o aeroporto complementar de Lisboa no Montijo, na ordem dos 100 milhões de euros. Isto precisa, obviamente, de ser acomodado no âmbito da relação entre o Estado e a entidade que tem a gestão do aeroporto complementar de Lisboa, nomeadamente a Vinci, com quem o Ministério das Finanças, o Ministério das Infraestruturas e Habitação estão em permanente contacto e negociação. Portanto, esse é um montante que terá de vir, que não está já contemplado no Orçamento do Estado, por não se tratar de uma despesa normal de funcionamento e por não haver, no momento em que se elaborou o Orçamento Geral do Estado, ainda a certeza, mas terá de vir durante o ano de 2020 para que a Força Aérea possa proceder às obras que são significativas para levar a cabo toda esta movimentação. Em relação à intervenção, aos comentários da senhora deputada Lara Martinho, que agradeço. Efetivamente, nós temos em curso, no âmbito da Lei de Programação Militar e em outros âmbitos também, vários processos de melhoria da capacidade das nossas Forças Armadas. A execução da Lei de Programação Militar ainda não é conhecida, no ano de 2019, mas é boa. É uma execução que é muito positiva, apesar de o ano de 2019 ter sido um ano atípico, na medida em que foi um primeiro ano deste novo ciclo da Lei de Programação Militar e a lei ter sido aprovada apenas em meados do ano, mas de qualquer maneira estamos confiantes que, quando os números forem conhecidos, teremos uma boa execução da Lei de Programação Militar, permitindo que corresponda às ambições. Estamos a melhorar as capacidades, não apenas através da Lei de Programação Militar. Queria dar o exemplo aqui do GeoMetoc, que é um centro dentro do Instituto Hidrográfico, que está em vias de se transformar num centro de excelência da NATO, sublinhando aquilo que é um contributo único que Portugal está a dar aos seus aliados e também, obviamente, desde logo às suas próprias Forças Armadas e às suas próprias necessidades de conhecimento oceanográfico, geográfico, oceanográfico e meteorológico. E essa competência centrada no Instituto Hidrográfico de facto, sublinha, digamos, as qualidades únicas que esse Instituto tem. Vamos ver também durante este ano a criação em Sintra, relacionada, aliás, com a problemática da Força Aérea, a criação em Sintra do Centro Multinacional de Formação de Helicópteros. Portugal teve de concorrer contra vários outros candidatos para conseguir que esse centro viesse para Portugal. Está atualmente no Reino Unido, mas devido ao Brexit, isto é um centro da União Europeia, devido ao Brexit, teve de sair do Reino Unido, conseguimos trazê-lo para Portugal e significa que Portugal passará a ter o maior centro multinacional para a formação de pilotos e de equipas de helicópteros da Europa. E, portanto, acho que é algo de saudar e é um reconhecimento internacional da capacidade portuguesa. Sobre as Forças Nacionais destacadas, nós teremos em 2020 bastante continuidade, e digo isto, obviamente, com um asterisco, que é a impossibilidade de prevermos aquilo que poderão ser necessidades de missões novas em função de alterações na circunstância no ambiente geoestratégico que vivemos, ou mesmo possibilidade de reduzirmos atuais compromissos devido
também a alterações e, como é público, contemplámos essa possibilidade no âmbito dos recentes eventos relacionados com o Iraque. Ora, dito isso, o que nós pretendemos em 2020 é ter a possibilidade de reforçar a nossa presença em algumas missões e aqui sublinho a importância de termos uma atenção especial em relação ao Sahel. Atenção especial por duas razões. Uma é que se trata de uma região extremamente frágil que pode ter um efeito dominó se não houver uma intervenção internacional à altura de corresponder ao desafio de combate ao terrorismo naquela região. Segundo, obviamente, é uma região que não é muito longínqua de Portugal, é uma região imediatamente vizinha ao Sahel, o Sahel é imediatamente vizinho ao Maghreb e o Maghreb é vizinho a nós. Portanto, facilmente se verá que a nossa própria segurança também depende da estabilidade no Sahel. Acabei de regressar do Mali neste último fim de semana e pude perceber que estamos num momento em que podemos fazer a diferença e vai haver um aumento dos nossos efetivos lá, nomeadamente também com uma aeronave que vai ser um contributo grande para a capacidade das Nações Unidas no Mali. Senhora deputada, foi a senhora deputada Lara Martim também, que falou das prioridades para a segurança e defesa no âmbito da presidência portuguesa da União Europeia. É um tema que nós temos vindo a trabalhar juntamente com a Alemanha e com a Eslovénia, que é a presidência imediatamente anterior à nossa e imediatamente a seguir. Vamos, obviamente, até tendo em conta aquilo que são os interesses particulares portugueses, olhar para a relação entre a NATO e a União Europeia, procurando diminuir áreas de tensão, resolver problemas e evitar que haja duplicação de esforços. Vamos ter uma atenção particular também em relação a ameaças híbridas, que são uma realidade relativamente recente com a qual nós temos de nos debater. E acredito que este seja um momento também em que possamos olhar com mais atenção, ou trazer o olhar da União Europeia para problemáticas da segurança marítima no continente africano, que nos interessa particularmente e, como sabem, o continente africano vai ser objeto de especial atenção durante a nossa presidência. No que toca à segurança e defesa, vai ser a parte da componente da segurança marítima que vai merecer particular atenção. Senhora deputada, falou também de estratégia para o espaço. É uma área nova, nós não somos uma grande potência, não vamos criar, como criaram já os Estados Unidos, a França, ramos especificamente dedicados para o espaço, mas estamos atentos e sobretudo numa lógica de duplo uso civil-militar. Foi isso que nos levou a fazer o investimento no projeto SST, Space Surveillance and Tracking, nos Açores, que é um projeto que visa habilitar-nos com a capacidade de monitoramento de objetos no espaço. Existe hoje em dia um fenómeno crescente, aliás, de lixo espacial que precisa de ser monitorado, mas obviamente quem monitora o lixo monitora também as outras coisas que estiverem a passar no espaço e, portanto, representa uma capacidade estratégica bastante interessante. Fizemos um investimento e representa também a utilização inteligente dos nossos recursos, que são sempre inferiores àquilo que seria o nosso desejo, na medida em que estamos a fazer um investimento na ordem de 1 milhão de euros, mas estamos a ir buscar cerca de 3 milhões de euros a mecanismos de financiamento da União Europeia e, portanto, ao longo deste ano vamos ver edificada essa capacidade na Ilha Terceira. São 9 pessoas que são empregadas diretamente, mas são emprego, não é um número muito grande, mas também não é despiciante, mas sobretudo são empregos
altamente qualificados, também com consequências na Madeira. Vamos ter ali um telescópio especialmente dedicado. Portanto, estamos a tirar partido das nossas condições geográficas especiais. Em relação à eventualidade de solos contaminados na Ilha da Terceira, nós temos uma abordagem de grande proximidade, de grande acompanhamento em relação às autoridades locais, que continuará, evidentemente, e também de diálogo com o Ministério de Negócios Estrangeiros, que, por sua vez, está em contacto com os Estados Unidos, que é uma parte também relevante para esta problemática. Portanto, há investimento que está a acontecer, como referiu a senhora deputada, e, sobretudo, há uma preocupação de evitar qualquer possibilidade de consequências negativas para a população através do nosso contacto permanente com as autoridades locais, em particular com a Câmara, de Vitória, nos Açores. Senhor Deputado João Vasconcelos e também o Senhor Deputado António Filipe falaram da Polícia Marítima, tema que vou pedir ao Senhor Deputado Jorge Seguro Santos que trate, e eu terminaria a minha intervenção apenas com duas referências a comentários feitos pela Senhora Deputada Inês Sousa Real, relacionado com a PESCO, a Cooperação Estruturada Permanente, e a nossa participação. Efetivamente, a nossa participação acontece sobretudo por via da Lei de Programação Militar. Isto é uma matéria que não é fácil de acomodar, na medida em que nós não sabemos de antemão quais vão ser os projetos que aparecem no âmbito da PESCO e que podem interessar a Portugal. Há cerca de 46 projetos que já apareceram em 3 rondas. Aquilo que é diferente e interessante em relação à terceira ronda é que nós já pudemos ter de antemão uma estruturação dos nossos diferentes intervenientes nesta área, portanto, os ramos das Forças Armadas, os nossos centros de investigação, a nossa indústria de defesa, de modo a nós próprios fazermos propostas, e portanto 2 dos 13 projetos aprovados na última ronda são projetos liderados por Portugal e que em relação aos quais vamos ter alguma despesa em 2020. Não será uma despesa muito elevada em 2020, porque a maior parte destes projetos depois tem uma incidência orçamental maior em anos subsequentes, e vamos acomodar isso no âmbito da Lei de Programação Militar. Quanto ao Dia de Defesa Nacional, referi anteriormente tratar-se de um momento de educação cívica. É um momento em que jovens podem ter contacto com as Forças Armadas, sobretudo entender o que representam as Forças Armadas como pilar estruturante da nossa sociedade. Se é excessivo o investimento nessa educação cívica, não. O investimento é o mesmo ao longo de, enfim, nos últimos anos, na ordem dos 3 milhões de euros, não há variação significativa nessa matéria. A partir do DDN, a nossa constatação foi que, porque fazemos um inquérito aos jovens à saída do Dia de Defesa Nacional, e ao longo de 15 anos de dias de defesa nacional, existe hoje um conjunto de quase, se a memória não me falha, de cerca de 900 mil jovens portugueses que responderam a um conjunto de perguntas sobre Forças Armadas. Ou seja, nós temos aqui um inquérito com uma abrangência que é extremamente rara. E o que esse inquérito nos mostra, variações ligeiras de ano para ano, mostra-nos sistematicamente que os jovens portugueses apreciam as Forças Armadas, mas conhecem muito pouco as Forças Armadas. Por outro lado, conhecendo mais as Forças Armadas, apreciam ainda mais. Traços grossos, vemos essa tendência de forma sistemática. Verificamos também sempre que há uma grande maioria, acima de 80%, que considera que o Dia de Defesa Nacional foi um dia bem utilizado, foi um dia em que gostaram de aprender sobre as Forças Armadas. Portanto, estamos muito confiantes quanto à continuidade deste modelo, embora seja sempre necessário adaptá-lo
e há uma adaptação que está a ocorrer numa base anual. Com isso, Sr.